Vem, pode entrar. Nossa, aqui é bem limpinho, graças a Deus. Ah, tá debochando da minha casa? É, não, não, tá bem limpo mesmo, limpo e Então cheiroso. pega a vassoura e limpa. Ah, tá. Onde eu boto minhas No coisas? chão. Nossa, você parece ser tão diferente na foto. Deve ser o ângulo. Só se for o ângulo dos infernos, O né? que você disse? Nada! Vandinha? Para de brincadeira sem graça, Vandinha. Vandinha? Eu vou acabar com você. Vandinha! Calma, Vandinha. Amiga, amiga. Vandinha, amiga. Sossega, selvagem! O Vecna vai atrás de você. Ah, quem é esse senhor? O maior monstro de todos os tempos. Ele é gatinho, pelo menos? Eu acho ele atraente. Ah, namora com ele, então. Ele pega todo mundo e não se apega. Ah, cadê o empoderamento feminino, gata? Que isso? Ah, esqueci que você é ogra. Vandinha, para de palhaçada, se arruma que a gente vai sair. Pra onde vamos? Vamos pra minha escola. Mas eu não gosto de estudar. Nem eu, a gente vai lá pra tocar o tema naquela escola. Gostei. É, cadê ela? É, eu acho que é essa daqui. Olá, licença. Você que é a Carlinha que tá esperando a Grumelda? Oi, sou eu sim. Onde que ela está? É, sou eu mesma, vambora? Peraí, linda. Peraí, querida. Você não é a mesma da foto? É bem diferente? Ah, tudo é questão de ângulo. Pessoalmente, eu sou a mais bonita. É, a Gisele Bündchen da Shopee. Ah, vamos pra minha casa? Como que é a sua casa? Ah, a decoração é bem a minha cara. Meu Deus, que horror. O quê? É, nada, vamos? Então, bem-vindo à minha casa. Aqui você pode deixar todas as suas coisas. Nossa, aqui é bem limpinho, graças a Deus, Tá hein? debochando da minha casa? Eu? Jamais. Inclusive, amei o rato e a barata na decoração. Ah, que bom. Pega a vassoura e limpa. Eu não sou sua empregada. Pra ficar aqui, tem que limpar a casa toda, incluindo os quartos. Ah, então eu vou embora. Mas quem disse que eu vou deixar você ir embora? Ai, garota, para de fogo. Sai da reta, eu vou passar. Vem me tirar. Grumelda, para de palhaçada. Grumelda. Grumelda, dá licença. Oi. Onde que eu tô? Que casa podre é essa? Ah, que bom que você acordou. Por que você me prendeu aqui? Me solta! Não vou soltar até que você me dê o que eu quero. O que você quer de mim? Eu não tenho dinheiro, não. Minha mãe recebe Auxílio Brasil. Ah, mas eu não quero dinheiro, eu quero outra coisa. Filha, fala logo o que você quer. Essa conversa tá ficando estranha. Eu quero que você limpe minha casa, incluindo todos os banheiros. Não, por favor, tudo menos isso. Sua casa parece o lixão da mãe Lucinda. Tem até uma barata aí do lado. Oi. Ah, então você vai ficar careca. Não, pera. Eu tenho uma proposta pra te fazer. Ah, fala. Eu te dou R$ 10 e você me deixa embora. Não aceito. Eu também não tenho. Então vai ficar careca. Ninguém mexe com a Little Carla não, Mona. Mona, como me achou aqui? Ih, Mona, esse seu pocket tem rastreador, esqueceu? Tá me vigiando, Mona? Ih, Mona, agradece. Se não fosse eu, estaria careca e no terno de madeira. Tá, agora me tira daqui, Mona. Tá bom, Mona, vem. Cadê ela? Olá, Carlinha? Oi, sou eu mesmo. E você, quem é? Eu sou a Laurinha. Eu sou a Laurinha. Mas a Laurinha não é feia assim, não. A Laurinha é É bonita. porque eu uso um pouquinho de Photoshop. Ah, me fala qual aplicativo é esse, porque ele faz É milagre. verdade, mas minha beleza é natural. Na foto tu parece que é coreana, aqui tu parece que é moradora de rua. Mas eu sou coreana. Tá tendo um show do BTS lá em casa, quer ir? Mentira! Ai, eu amo de cult, vamos! Vamos. Essa aqui é a minha casa, seja bem-vinda, fique à vontade. Nossa, aqui é igual o lixão da mãe Lucinda. Little Carla, você é aqui, mona? Bi, tá fazendo o que aqui? Tá sumida, Eu fui encontrar um bofe de madrugada e um velho me sequestrou, Little hein? E Carla. eu vim aqui encontrar a Laurinha. Esse mundo é pequeno, né? Você não entendeu? Você foi traficada. Traficada? Olha bem pra minha cara. Vê se eu sou cigarro pra ser traficada. Vê se eu sou pó pra ser traficada. Eu vim pra ver a Laurinha e eu vou ver a Laurinha, porque meu nome é Little Carla e eu não sou e bagunça. vai ficar aqui que eu vou te amarrar. Pi, eu só tô dando gloss. E você, meu amor, purpurina. Bora, Bi, pra casa? Vamos, mona. Espero que dessa vez ninguém me sequestre. Oi, você que é Carlinha, né? Sim, sou eu sim. E você, quem é? Não tá me reconhecendo, não? Sou eu, Xoxana. Xoxana? Tu tá um pouco diferente daqui da foto, né? Deve ser o ângulo. Só se for o ângulo dos infernos, né? Oi? É nada. Vamos pra minha casa? Sua casa é como? Você vai adorar a minha casa. Ela é a minha cara. Deus me livre, que horror. Oi? Nada, nada não. Vamos, vamos. Então, essa aqui é a minha casa. Fique à vontade. Meu. Sinta-se em casa. Amei o rato na decoração. Tá debochando da minha casa? Não, jamais. Inclusive, amei aquela mancha de gordura no chão. Limpa o chão. Eu não sou sua empregada. Eu não tô pedindo, eu tô mandando. Só que você não manda em mim, queridinha. Tô indo pra casa.
Mas quem disse que eu vou deixar você ir embora? Xaxana, que isso? Xaxana? Arruma a casa agora! Xaxana, parece palhaçada agora! Dinha, se comporta que hoje você vai ser uma menina normal como qualquer outra. Ou seja, uma mandante. E não me faz cara de maluca não, senão afunda sua cara no soco, hein? Vamos! Aí, Vandinha, bem-vinda ao bailão. Vai, cadê a Vandinha? Ô, esquisita, toma cuidado, pega a visão. A emoção é um sinal de fraqueza. Recomponha-se. Quê? Vandinha? Desculpa, minha amiga. Desculpa. Vandinha, o que eu te falei? E aí, gatinha? Gostei de você. Quer beber alguma coisa? Aproveita que hoje é tudo pela conta dos pais. Esquece. Desculpa, mas você não faz meu tipo. Não tô falando com você. Tô falando com a cabeça de fogo aqui do lado. Ô, Curupira. Tá com o pedido pico? Fala aí, tio. Por que você bateu no meu namorado? Cuidado com a corna. O que você disse? Repete. Carlinha, não precisa repetir. Ela ouviu muito bem. Quem é você, tio? Eu sou Vandinha. E você, quem é? Eu sou Juju do Passinho, tio. Vai encarar uma batalha de passinho entre eu e você? Vandinha, não, não, Vandinha, não. Sim, desafio aceito. Vem, Vandinha, a gente vai barbarizar. Barbário o quê? Esquece, só imita o que eu fizer, tá? Tá bom. Vem então, vem. Quem é aquela com a Carlinha? Nossa, que garota estranha. Paradas aí. Carlinha, quem é essa garota que tá com você? Ah, essa aqui é a Vandinha. Socorro, ela parece uma morta. Eu sou uma morta. E você também em breve será, se não sair da minha frente. Olha, o zumbi humano fala! Me escuta, se eu fosse você, eu não mexia com ela. Não mesmo. Por quê? Essa garota que mal fracote, no máximo que ela vai poder fazer comigo, é só Eu avisei.